Pudim. Relacionamentos tem umas fases iguaizinhas. Todo mundo passa por umas fases iguaizinhas no relacionamento, né? A primeira delas é uma fase que eu costumo chamar de fase do perfeitinho. Que é quando você conhece o cara e tá lá se conhecendo e tal, você não sabe onde, até onde aquele namoro vai ainda, se vai virar namoro, na verdade. E fica todo mundo tentando esconder os defeitos, já reparou? Todo mundo se fazendo de perfeitinho. Ai, como ele é lindo, como ele é educado, cheiroso e limpo e honesto. Ah, como ele é fofo. A segunda fase, que é bem fácil de distinguir, é aquela fase que eu costumo chamar de conhecendo os pais. Parece nome de, sei lá, de série de TV tosca, né? Mas então, nessa fase, funciona assim. A pessoa já sabe onde que vai dar aquilo, né? Vai no mínimo dar um namoro. Então já tá disposta a comer e tal, por isso vai apresentar pros pais. Então, aí o que que acontece? Quando apresenta pros pais, o cara tem que estar muito seguro de si, porque pai você já viu, né? Uma desgrama. Qualquer pai que você vai, sempre vai soltar um defeito cabuloso seu, ou uma história sua de quando você mijava na cama, ou aquele dia que ele te pegou fazendo coisas erradas com um pudim, sabe? Porque por mais que os pais queiram, eles nunca conseguem falar só coisas que vão exaltar os seus filhos. Eles sempre acabam soltando. E tem aqueles pais que são maléficos também, né? Já fica em casa pensando, ah, meu filho hoje vai trazer a namorada aqui e eu vou contar pra ela aquela história cabulosa. E ainda tem aqueles pais que nem tem história cabulosa pra contar, mas fica inventando umas, né? Daí, beleza, conheceu os pais, já tá lá aquela coisa de passar o domingo sentado lá de frente à TV assistindo Faustão. E começa a terceira fase, que é a fase de eu não sei onde isso vai dar. Todo casal, todo relacionamento passa por essa fase. Mas na verdade, quem inicia essa fase sempre é a mulher. Porque os homens não estão nem fudendo pra onde que isso vai dar. Não tá nem aí, foda-se. Se a menina for mais ou menos chata, o cara ainda vai empurrando ela e vai levando e continua o relacionamento até morrer. Mas a mulher não. A mulher tem que ter um plano. A mulher tem que saber aonde que isso vai dar. A mulher tem que saber daqui 5 anos que sapato ela vai estar comprando. Então, pra isso ela precisa saber se ela vai continuar com esse cara mesmo. Daí ela começa a calcular. O que que esse cara tem pra me oferecer? Aonde a gente vai estar daqui 5 anos? O que que ele espera pro futuro? Onde será que nossos filhos vão morar quando for pra faculdade? E todo esse tipo de coisa. Daí começa aquela pressão maldita de um relacionamento que é: você não acha que tá na hora da gente assumir uma coisa mais séria, não? Você não acha que tá na hora da gente assumir um compromisso maior? Uma responsabilidade maior? A quarta fase... Ó, isso é a 3. A quarta fase é a fase do ultimato. Que é, o casal já passou por aquela fase de eu não sei onde vai dar, a mulher já fez a pressão que ela podia fazer, mas o cara conseguiu enrolar ela. E aí ele prometeu pra ela que quando ele trocar de emprego, quando ele for promovido, quando ele formar, quando o Corinthians ganhar a Libertadores, ele vai resolver o que vai ser da vida dele. Mas a questão é que ele ainda não deixou claro pra ela qual que é a posição dela na vida dele. Ou talvez até deixou claro pra ela qual é a posição, mas é que não é a posição que ela tava querendo, então ela vai caçar um motivo pra implicar. É nessa fase que a maioria dos relacionamentos não duram. Porque alguém tem que ceder nessa hora. Ou ele abre mão e começa a planejar as coisas e resolve pedir ela em noivado, ou promete mundos e fundos, ou ela esquece disso tudo, continua só namorando o cara e para de planejar as coisas e vive um dia por vez. Os casais que sobrevivem passam para a quinta fase. Os casais que sobrevivem passam para a quinta fase, que é a fase do juntando os trapos. Todas as fases têm nome ridículo daquelas... Sei lá, aquele negocinho de programa de TV tosco que passa no... Na minha opinião, essa é a fase que a pessoa vai realmente conhecer a pessoa que ela tem do lado dela. Porque tudo que a mulher viu ou o cara viu durante todos esses anos de namoro muda agora na fase de juntar os trapos.
Porque quando você começa a morar com outra pessoa, parece que a outra pessoa vira outra pessoa. Depois que você junta os trapos com alguém, você não passa a ver a pessoa só quando ela já tá de banhozinho tomado, de dentinho escovado, quando ela tá disposta a te dar atenção, a te dar ouvidos. Não, você vai ver a pessoa jogada lá, vai ver calcinha de pendurada no banheiro, vai ver zilhões de coisas que você não sabia que a outra pessoa fazia. Os homens, por exemplo, vão ficar abismados porque vão descobrir que a namorada dele faz cocô. Tô cagando! E ainda tem uma das piores coisas de morar com outra pessoa, que você já namorou anos, é que quando vocês começarem a brigar ou a discutir sobre certo assunto, não vai ter como cada um ir pra um lado, ir pras suas casas, esfriar a cabeça e voltar a conversar no outro dia. Não. No máximo, uma das pessoas vão sair batendo a porta e a outra vai ficar desesperada se descabelando dentro de casa. Se vocês conseguirem sobreviver a essa fase, começa a sexta fase, que é calcinha pendurada e toalha molhada na cama. Que é quando a mulher e o cara já se acostumaram, já não dão nem aí pra porra nenhuma mais, já sabe como é que é as manias do outro, as coisas feias do outro, até como fede o pum do outro, ela já sabe. Então aí eles começam a relaxar. Aí ela começa a largar a calcinha pendurada no banheiro, ele larga a toalha jogada na cama, e ninguém tá nem aí pra mais nada disso. Eu acredito que essa fase dure bastante tempo, sabe? Porque já tem 3 anos que eu moro com uma pessoa e a gente continua nessa fase faz mais de 2 anos e meio. Então, sobre as outras fases, eu não sei falar ainda. Eu espero que daqui uns 50 anos eu possa voltar e fazer um vlog falando sobre o restante das fases de relacionamento. Ah, não.